Gente, olha só, e o censo 2022 começou ontem em todo o país. Em Três Lagoas, os recenseadores vão visitar 70 mil domicílios. Oi, tudo bem, senhora? Boa tarde. Tudo bem? Estamos fazendo o censo. Aplicar o questionário é coisa rápida, tá bom? Nos próximos 3 meses serão assim, trabalho de porta em porta para saber quantos habitantes tem em Três Lagoas. Na casa do seu José Auri de Brito moram 3 pessoas. Ele e a esposa fizeram questão de participar da coleta de dados. Um trabalho que eu vou te falar, que era para ter feito há 3, 4 anos atrás. Não fez, mas agora está fazendo, está bom demais. É importante saber a população exata? Exatamente, para saber como é que está o povo, como é que é a pobreza, que jeito que está o... Não é? É, exatamente. O trabalho de coleta vai até o dia 31 de outubro. São 3 meses em que os recenseadores vão até as residências em busca de informações sobre a população de Três Lagoas. Importante destacar que os recenseadores estão identificados com uniforme, com colete do IBGE e também com crachá. Então, o recenseador ele vai estar identificado, né, com o colete do IBGE, com crachá. Tem o QR Code, que pode ser verificado, segurança, se o servidor de fato é um servidor do IBGE. É muito importante que as pessoas façam essa checagem. E ele vai estar em mãos com o equipamento, que é um smartphone personalizado para a coleta dos dados do IBGE. Então ele vai visitar todos os domicílios do município, na verdade a gente vai visitar o Brasil todo, para poder coletar várias informações socioeconômicas da população. Em Três Lagoas, 70 mil domicílios serão visitados. Serão aplicados 2 tipos de questionário. O básico, com 26 quesitos, e leva em torno de 5 minutos para ser respondido. Já o questionário ampliado, com 77 perguntas, leva cerca de 16 minutos. Nós temos 2 tipos de questionário. O questionário básico, que é algumas informações menos específicas, e um questionário da amostra, que é um questionário um pouco mais extenso, né? A gente tem a duração do questionário de 5 minutos aproximadamente para o questionário básico e para a amostra uns 15 minutos aproximadamente. A diferença são alguns quesitos a respeito de escolaridade, educação, né, no caso, renda, trabalho, mobilidade física da pessoa, se ela tem alguma deficiência. Pela primeira vez, o IBGE fez a inclusão de uma pergunta sobre o autismo no questionário de coleta de dados do Censo 2022. Vai ter um quesito no questionário da amostra que vai perguntar se os moradores do domicílio têm essa característica. Se alguém é autista. Isso, se alguém é autista ou se já foi diagnosticado por um profissional médico como autista. Programado para ser realizado inicialmente em 2020, mas adiado devido à pandemia, e em 2021 por questões orçamentárias, o Censo 2022 marca 150 anos do primeiro recenseamento feito no país. O coordenador do IBGE em Três Lagoas, Leandro, destacou a importância desse levantamento. Para o planejamento da próxima década, então as informações que a gente coletar agora, nesse ano, que na verdade era para ter sido coletados em 2020, mas por conta dos adiamentos não foi possível, eles vão subsidiar todas as políticas públicas até 2030, né? Então esses dados são fundamentais para o planejamento público. Também o planejamento privado, né? Que eles utilizam os nossos dados para planejar investimentos, vários tipos de cenários que eles vislumbram para poder fazer os investimentos na área privada também. Com base no levantamento do IBGE, é que os repasses de recursos da União e do Estado são repassados aos municípios. O Fundo Municipal dos Municípios e o Fundo Estadual do Participação do Estadual, Participação dos Municípios, ele serve para o repasse da União, do recurso da União, para os estados e para os municípios. Então, dependendo das faixas, né, que vão ser atualizadas agora com o censo, que vai entrevistar todos os moradores de todos os municípios do Brasil, essas faixas vão ser atualizadas. Este ano, além da coleta presencial e do autopreenchimento pela internet, será possível responder ao censo também pelo telefone. O coordenador do censo em Três Lagoas ressalta que a contagem do IBGE condiz com o número de habitantes dos municípios. O nosso objetivo é visitar todos os domicílios, né? Então, assim, esse ano a gente abriu também e vai ter oportunidade para quem não quiser responder o questionário presencial, vai ter oportunidade de responder pela internet também. Então, assim, o nosso intuito, de fato, é visitar todos os domicílios. O que acontece muito, que é uma coisa histórica,
é que as pessoas às vezes são recenseadas, mas os familiares que responderam o questionário não avisam os outros familiares. Então, tem muitas pessoas que falam para a gente, ah, mas eu não fui recenseado. Talvez uma pessoa da própria família respondeu o questionário e ela não ficou sabendo. Então, ela, na verdade, ela foi recenseada, só não soube que foi. Porque qualquer morador pode fornecer essa informação. Apesar de ter a opção de responder pela internet ou telefone, o coordenador diz que, de qualquer maneira, é preciso que o recenseador visite o domicílio para captar a coordenada e fazer o contato com o morador. De toda forma, o recenseador vai à casa do morador. Ele vai visitar o domicílio, né? Se o recenseador não conseguir fazer a entrevista de forma alguma, a opção que vai ser fornecida vai ser o questionário pela internet. Mas é um caso atípico, assim. O ideal é que o recenseador visite todos os domicílios presencialmente.